Atenção, Bom Retiro e região! Para comemorar e resgatar a magia desse Natal, a Havan traz uma grande atração. É o Robô Havan. Ele é incrível, tem mais de 2 metros de altura e dança e encanta pessoas de todas as idades. Venha se divertir! Domingo, dia 16, na Havan Bom Retiro, às 15 e às 17 horas. Havan, um verdadeiro sonho de Natal!